desligado. Em cumprimento às normas de segurança, não acendam fósforos ou isqueiros até ao saguão do aeroporto. Observem as regras locais quanto ao uso do telefone celular. O mesmo deverá permanecer desligado até a parada total e a abertura da porta principal da aeronave. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagens para a retirada de seus pertences de mão. Eles podem ter se deslocado durante a viagem. Clientes com conexão deverão desembarcar e apresentar-se a agentes de aeroporto para providências de reembarque. Clientes em trânsito para Londrina permaneçam a bordo. Atendemos os avisos de não fumar. Sabemos que a escolha da companhia aérea é uma decisão do cliente. Obrigada por escolher a TAS. Ladies and gentlemen, welcome to For safety reasons, we kindly ask you to remain in your seats and to the fasten seatbelt sign is on. In compliance with safety requirements, please refrain from lighting matches or using lighters until get to the airport concourse. Please abide by local regulations regarding the use of mobile phones. They must remain off until the full stop and open the main door of the aircraft. Take care when opening the overhead compartment to get your luggage. It may have moved during the flight. Passengers with connected flights shall disembark and present themselves to the airport agent for reporting procedures. Passengers in transit to Londrina, flight number 3157. Please remain on board, obeying the no signs. Know that the jobs of your line is a customer decision. Thank you so much for choosing.